Francisco Scarpa Filho. É o nome de batismo do Conde Chiquinho Scarpa. Vida, estou te presenteando. Essa bancada adorariam receber meu vinho, mas eu jamais darei qualquer coisa para eles, tá bom? É uma boa safra boa que a gente pode beber. A gente pode beber uma excelente safra feita de todas as colheitas da fazenda. Um bom de uma boa safra de um mé. Vai lá. Olha, seu Chiquinho. Enterrou um carro, não foi? Foi. Por que você não me deu pra mim? Você convidaria... Me convidaria um dia pra ir lá também? Eu convido com imenso prazer, mas eu gostaria que você não fizesse cocô na minha privada. E a privada fundou até hoje, então eu vou ter que... As suas festas... Putaria. Não. O programa estava até bom, agora virou um velório. Você já cumprimentou um pobre? É, eu acabei de cumprimentar uma opção agora, quando ele sentar na cadeira. O senhor é conde? Bombadilha e prostituição. Não. O senhor Chiquinho, a diferença do lá, o Brasil, tem muita diferença, não tem? Tem. O Tom já lembrou a pergunta? Já. Boa! Aê! Já. Você viaja bastante fora do Brasil? Não, eu só... É só uma honraria assim, que você recebe. Era eu, pedaço de troço. Cala a boca! Vai lá. Conde Drácula. É uma honraria... Cala a boca! Você acabou de falar. Eu perguntei onde ele fez amor, você falou. Não entra na vida pessoal, você tá perguntando... Ele comeu de gente, você não comeu de grão de arroz. Olha o teu estado. Você já jogou gamão? Quer ir, Diguinho? Mas eu já fui no quarto dele. É verdade. E o chuquê. É verdade.